Olá pessoal, muito bom dia. Finalzinho da manhã, agora são mais de 11 horas da manhã. A gente tá chegando aí já no início da tarde, né? Meio-dia, entrando aí no início da tarde. E a matéria que eu trago para vocês é um pouco frustrante. Parece que nós vamos ver a CPMI do 8 de janeiro descer pelo ralo também. E detalhe, graças a Arthur Lira. Hoje, 3 de maio de 2023, Primeiro comentário do nosso vídeo, vamos lá. Uh, Raquel Alves comentou por aqui. Bom dia, Raquel. Ela comentou aqui, deixa eu ver. Engraçado, o Dino não ser preso, só é presos da direita. Os micróbios estão agitados. Pois é, minha amiga. Essa é uma coisa que deixa a gente encucado, viu? Ajudante de ordens de Bolsonaro é preso pela PF, gente. Aí, marcado o comentário. Obrigado, Raquel. Olha só a matéria, gente. Parece que Arthur Lira está fazendo lobby para o PT. E eu acho que a, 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 e o, e o engraçado, o engraçado é que ontem Lira e, e, e Lula tiveram uma reunião. Depois dessa reunião, nós tivemos uma liberação enorme de, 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 de uh, pronto, quase 10 bilhões de reais. Uh, emendas ao relator, ou também conhecida como orçamento secreto. Que agora ninguém mais fala de orçamento secreto, agora é emenda ao relator. né? Mas enfim, teve a liberação desses 10, quase 10 bilhões de reais. Né? 6,5 para a Câmara, 3,5 para o Senado. Bilhões. né? E aí nós tivemos duas coisas interessantes depois disso. Uma, a votação da, do PL foi adiada. Que estava praticamente já derrubada, foi, né, já não ia passar, foi adiada. E Arthur Lira declara que a PL só vai entrar em pauta quando ele tiver certeza que ela vai ser aprovada. Ou seja, só existe um resultado aceitável. Segundo ponto que é interessante é o que nós vamos trazer para você agora. Olha só esse negócio aqui: bomba Arthur Lira barra novo e dá mais uma cadeira ao PT na CPMI do dia 8. Gente, está havendo um trabalho fenomenal agora para que a CPMI do dia 8 seja composta por governistas. E parece que Arthur Lira está trabalhando nisso. Nós tivemos no Senado uma manobra de Randolph, que deveria ter sido derrubada essa manobra, mas não foi. E nós temos na Câmara uma manobra pelo próprio Arthur Lira. Ou seja, parece que nós teremos mais uma CPM CPMI do círculo se as coisas continuarem. Infelizmente, a única coisa que a, o único sentimento que a gente tem em relação hoje ao nosso congresso, não é nem contra a oposição, porque a oposição tem feito o papel dela. Mas infelizmente, o líder da casa parece estar trabalhando não para o povo. Não para o povo, para um certo barbudo porque as atuações de Arthur Lira, todas elas têm sido voltada, têm sido voltadas para beneficiar a esquerda. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ativa o sininho das notificações, marca aí a opção receber todos os vídeos. Comente, compartilhe e deixe seu like. Na descrição Chave Pix, seja um patrocinador do nosso canal. As nossas lives, todos os sábados, às 20 horas, 30 minutinhos, aqui a gente... Seu comentário é trazido aqui. Sempre comentou, a gente lê e debate a sua opinião. No final da descrição, você vai encontrar o link de convite para o nosso grupo no Telegram, todas as matérias em primeira mão. Olha só, vou ler o título de novo, gente. Bomba! Arthur Lira Barra novo e dá mais uma cadeira ao PT na CPMI do dia 8. Quer dizer, é engraçado que quem vai ser investigado vai ter o poder de julgar. Olha que coisa interessante. O partido envolvido. Na, na, no, no rolo do dia 8, para ser investigado, é justamente o partido que está ganhando espaço dentro da CPMI. É como se. Vamos supor, imagine um júri para condenar um réu, para julgar um réu, por atos que ele cometeu. E é um júri popular. São nove, nove integrantes. De repente, pessoas que fazem parte da gangue, da facção deste investigado. Deste réu, comecem a ser. a fazer parte do júri, é mais ou menos isso. Vocês acham que um júri composto por membros que fazem parte da gangue do réu vai votar lá, vai dizer que o réu é culpado? Não. É o que a gente está vendo hoje lá na CPMI, parte da patota do réu a ser julgado, fazendo parte da comissão que vai julgar os fatos. E com a anuência de Arthur Lira. É incrível, gente, como o nosso Brasil está frustrante. Está cada vez mais frustrante para o brasileiro. Arthur Lira tomou nesta terça-feira 2 uma decisão regimental que, na prática, barra a participação do novo na CPMI do 8 de janeiro. Perdão. Que barra a participação do novo na CPMI do 8 de janeiro. Na Câmara e assim dá mais uma cadeira para o PT. Informa a Folha. Precisa. Gente, está difícil de entender o que está acontecendo? O presidente da Câmara alegou que o partido de oposição, por não ter atingido a cláusula de barreira nas últimas eleições em 2022, o novo elegeu apenas três deputados federais. Não tem! Direito à mãe liderança na casa, mas só uma representação partidária. É engraçado que Randolfo conseguiu contornar uma manobra dessa lá no Senado. É inacreditável, gente. É inacreditável o que a gente está vendo na Câmara. Com isso, o novo não entra no cálculo de proporcionalidade partidária para compor a CPI. O colegiado tem 32 titulares e o governo Lula calcula que terá nele de 20 a 22 parlamentares aliados. Olha só, vou ler de novo. Presta atenção nisso. Por isso que eu falo para vocês que essa CPMI vai por água abaixo. Mais uma frustração. Faz o L. O colegiado, vai ser a comissão. O colegiado tem 32 titulares. E o governo Lula calcula que terá nele de 20 a 22 parlamentares aliados. Ou seja, a maioria do pessoal da CPMI será aliado de Lula. Em outras palavras, um F bem grande para os brasileiros. O deputado Marcel Fanrata, em novo, disse ao jornal paulistano que desconhece a decisão de Lira e prometeu insistir na participação na CPI. Não conheço a decisão, mas é totalmente equivocada. Sim, eu iria para a CPMI. Iria, não. Irei. Não tem cabimento. É direito líquido e certo. E finaliza a matéria. Gente... Olha só, a CPMI, que deveria investigar o governo, está sendo composta, na sua maioria, pelo governo. O que vocês acham que vai dar aqui? Acabou, gente. Acabou. Esse Brasil que nós estamos vivendo, com esse governo interferindo a cada Passo que se faz no Congresso e com o silêncio insurdecedor da mídia sobre isso, que lá atrás fazia alarde aos quatro ventos, só com a mera, só com a mera ideia de Bolsonaro intervir em alguma coisa, tá indo por água abaixo o nosso Brasil, gente. O Brasil está sendo dominado aos poucos pela esquerda e a oposição a oposição infelizmente infelizmente está tendo a sua atividade dificultada eu não vou criticar a oposição aqui não gente porque infelizmente isso aqui não depende da oposição é o presidente da casa quem tem a autonomia agora ness nessas questões a oposição fez a parte dela brigou foi atrás buscou compor a... só que está tendo gente anuência a afinidade entre os presidentes das casas com o governo federal. O que está dificultando que os trabalhos honestos possam acontecer na casa. Honestamente, possam acontecer na casa. Confesso a você que eu já começo a vislumbrar a, o tamanho da pizza que vem aí. Porque com os governistas assumindo a maioria. Das cadeiras na CPMI, eu não espero outra coisa senão um F bem grande aos brasileiros. É só o que eu vejo com as atitudes de Lira e Pacheco. É triste, gente. Mais um sentimento de frustração para o, o brasileiro que buscava algo honesto. A mídia tá calada. Ninguém fala da intervenção, ninguém fala dos 10 bilhões liberados, nada. Acabou. Ninguém fala de mais nada. A mídia comprada, vendida, calou a boca ante aos absurdos que antes eles, eles criticavam. Mesmo que fosse só um, uma ideia. Agora nós temos fatos. E eles se calam. Joana Veloso, bom dia. Comentando aqui: até quando vamos aguentar isso? Comentou ela no vídeo. Assessor de Bolsonaro afirma que estão brincando com fogo sobre a operação da PF. Gente, se nós tínhamos alguma esperança, eu acho que essa esperança está esvaindo aos poucos. Está se acabando. Raquel Alves comentou: é horrível o que está acontecendo, surreal. Bote surreal nisso, minha amiga. Ajudante de ordens de Bolsonaro é preso pela PF. Primeiro, calaram o povo. As centenas de prisões, as ações arbitrárias contra as manifestações. Agora que o povo não pode mais as ruas, estão trazendo a PL da censura para calar de vez as mídias. Ou o que restou para o povo se manifestar? E, por fim. Os presidentes das duas casas trabalhando para o governo e não para o povo. Ana Paula comentou aqui: dias difíceis vamos enfrentar. Tá aí, minha amiga. Essa frase eu concordo com você, número, gênero e grau. Vai ter muito choro e ranger de dentes. Vai. Daqui para frente é só o que nós devemos esperar. Urgente PF afirma que dados de vacinação de Bolsonaro e da sua filha Laura foram adulterados. Marcado o comentário? Fui, gente.